Oi, Morecos, tudo bom com vocês? Vamos iniciar aqui mais um vídeo no canal. E nós estamos aonde? Na maternidade, com o Davizinho ali no canto e a Brenda aqui ainda se recuperando. E agora são mais ou menos 6 horas e eles trouxeram o quê? Tá. A minha janta. Adivinharam, meu estômago tá roncando firme. E como a senhorita Brenda ainda não pode se alimentar, vamos ver, eles trouxeram aqui o talher. Uma sobremesa que é gelatina, um copo de suco, não sei de qual sabor, mas está aqui um copo de suco, o açúcar e pá, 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 paciente 411. Eita, e rapaz, fitness, arroz, frango, eu adoro, couve-flor, brócolis, cenoura e feijão. Refeição completa. Derramou um pouquinho o feijão aqui, mas não tem problema. Tá cheirosa, hein? Olha a carinha da Brenda, cheia de fome, coitada. Desde as 7 da manhã que ela não come. Tá ali só sentindo o cheirinho. E quem está aqui, de novo, cochilando. Acabei de trocar a fralda dele. Quem viu o último vídeo sabe que foi nojento o negócio. Mas tá aqui, ó, relaxando. Ó, bem de boa. Bom, então vamos iniciar aí nossa primeira noite com o Davizinho, as primeiras 24 horas, e vai ser doideira. Ou vai ser bem tranquilo, vamos descobrir? Estamos aqui na última bolsa de soro e a Brenda falou que dá uma cólica quando o soro vai entrando, que ele vai contraindo o útero, né, ajudando a contrair, e vai doendo bastante. A região abdominal dela falou que tá com uma cólica bem chatinha. Mas tá acabando. É o último, última bolsa. Enquanto isso, o Davi tá aqui entre acordando e dormindo. Acorda, chora, dorme de novo, aí fica sonhando. Tamo nessa. Muito brava aí, Bê. É uma cólica meio. Parece a cólica menstrual sendo um pouquinho mais forte. Ah, ainda bem que é a última. Acabando, gente. Gente, tava olhando aqui uma criança estressada pra caramba, gritando, chorando, que decidiu até abrir o olhinho agora. Mas aí fui olhar. Mano, ele tá todo cagado de novo. Tem uma hora que eu troquei esse cara. Esse veio com o intestino aí, 100% já. Nunca vi isso, cara. Duas vezes em uma hora. Vai trocar logo. E tá brabo, mano. Tá brabo porque eu tô demorando. Daí. Eita, nós. Vamos pra mais um round aqui. Bom, gente, agora eu vou separar as roupas da Brenda aqui, porque o efeito da anestesia já está quase passando. Então, breve as enfermeiras vão vir aqui para poder dar banho nela, né? Então, vamos aqui separar as roupas dela. Bom, gente, já separei aqui, ó, uma touca para banho, um sutiã de amamentação, uma fralda geriátrica, uma camisola, chinelo. Ah, tá. A Brenda acabou de corrigir aqui, disse que é uma calcinha descartável, não é uma fralda geriátrica, mas parece. E uma toalha. Então tá tudo pronto aqui, tudo separadinho para ela poder tomar o banho e ficar zero bala. Gente, já levantaram aqui meu assento e agora eu já posso falar. Óbvio, né? Eu não vou ficar falando horrores, mas aquele iniciozinho que tem que evitar falar mesmo já passou. Tô com essa cara, o ó do Borogodó,
Porque eu ainda não tomei banho. Do jeito que eu vim, eu tô, ó, com a touca ainda de cirúrgica, com a roupa cirúrgica, e tô esperando virem pra poder tomar banho. Aí chegou agora minha refeição, chegou minha janta, né? Já são mais de 8 horas, são 8h33 agora. A última vez que eu comi foi antes das 7 da manhã. A última vez que eu bebi água foi antes das 7 da manhã. Então, tô com bastante... Na verdade, eu vou ser sincera que fome eu já nem tô mais. Mas a boca tá muito seca, muita sede. Aí vou jantar, depois vou tomar banho. Aí vou conseguir botar uma roupa melhor. E eu acho que vai melhorar um pouco essa cara, né, gente? Tá tenso aqui, ó. Tô com um rosto bem inchado, como se eu estivesse morrendo de sono. Mas, na verdade, eu não tô. Aí eu já tomei todo o soro que tinha que tomar. Foram 5 bolsas de soro. E enquanto eu tomava o soro, doía muito. É impressionante, assim. Porque o soro... Eu acho que eles falaram que tem ocitocina no soro. Eu acho que é isso. Mas sei lá o que que é, mas é alguma substância que tem no soro que faz o útero contrair e voltar pro lugar. Mas assim, dói bastante. Foi algo que eu não senti na outra cesárea. Eu não sei se eu tomei ou não essas bolsas de soro na outra vez, porque eu saí do quarto dormindo, né? Ele, no final do parto, depois que o parto aconteceu, eu fiquei com ânsia de vômito, aí o anestesista me deu anestesia pra poder apagar, e eu só vim acordar algumas horas depois. Então não sei se nesse período aconteceu essa coisa do soro, de útero voltar e tudo mais. Então eu acordei bem mais tranquila lá, sabe? Não senti tanta dor. Tô sentindo bastante dor, a barriga bem dolorida, senti bastante contração. E outra coisa que eu tô sentindo também, tô começando a sentir, é a coceira. Vocês sabiam disso? Que pós-anestesia algumas pessoas sentem coceira? Tá coçando em partes aleatórias do meu corpo, tipo no pé, na perna, em vários lugares. Tá coçando, mas não é assim absurdamente, mas tá coçando, dá vontade de dar essa aí, coçando tudo. E é isso. Ó, meu pé já tá começando a desinchar, ainda está mais inchado do que ele é normalmente, mas já desinchou bastante em relação ao que estava, que estava muito inchado hoje. E minha comidinha tá ali, ó. Agora, gente, que eu tô vendo direito o rostinho do Davi, só agora que eu levantei, né? Antes eu não tava conseguindo ver direito. E detalhe, ó, essa roupinha que ele tá usando eu comprei depois, ela é tamanho P, não é RN, ela é tamanho P. E tá a continha nele, ele nasceu com 3,4 kg, quase 1 kg a mais do que a Manu. A Manu nasceu com 2,5 kg, eu acho. Alguma coisa assim. 560, eu acho. E ele com 3,450 kg. Quase 1 kg de diferença. Então as roupas já estão, ó, a continha. Inclusive teve roupa que eu trouxe que eu acho que não vai nem servir. Porque se esse macacãozinho P já tá assim, ó, esticadinho ali no meio, ó, imagina as outras. Bom, gente, acabamos de sair do banho. Dona Brenda. Dona Brenda está linda. Um pitel, camisola, cabelinho penteado. Ó, meu marido fez um penteado em mim. Ficou bom, né? Não sei qual é, gente. O banho é bom porque te dá uma sensação mais. Dá um alívio.
sabe? Se não ficar suja e tudo mais. Mas doeu muito. Nossa, doeu muito. Esse pós-parto tá sendo já mais dolorido do que o da Manu. No da Manu, eu consegui levantar mais tranquilamente, andar. Nossa, foi muito dolorido agora pra eu conseguir tomar banho. Nem tomar banho, né, gente? Eu só tirei o excesso de sangue e fingi, lavei o rosto e fingi que tomei um banho. Porque banho mesmo não rolou. Mas eu tô me sentindo bem melhor de cabelo penteado, de banho tomado, tô me sentindo mais fresquinha, mais limpinha. Agora é o papai que vai tomar banho, né? Sim, vamos lá, querida. Deixa eu filmar aqui você. O papai já tá aqui cansadão e são apenas o quê? 10 horas, acho. 10 horas da noite. Olha a cara dele como se tivesse acordado a madrugada inteira. Ele não sabe o que espera ele nos próximos meses. Não. Na verdade, você sabe. Sei. E eu acordei essa madrugada, a Manu. Ah, é verdade, essa madrugada. A Manu acordou duas vezes, então você já tá cansadinho, né? Sim. Papai vai tomar banho agora também. É cheirosinho. E aí a gente vai relaxar. Vamos pro primeiro leite do Davi. Enfim, venceu a preguiça. Ele tava com preguicinha, gente, de mamar. E agora tá mamando, que é uma beleza. Na verdade, agora ele já tá dormindo quase. Mas tá mamando. Acho que a pega tá certinha. Parece que tá enchendo bem a xixinha. E não tá doendo. Eu lembro que no da Manu eu chorava de dor. Então eu acho que eu consegui fazer a pega correta. Vamos ver de hoje pra amanhã se não vai rachar, se não vai doer. Conferir, mas acho que foi. E ele tá aqui amarradão no bebezinho. Amarradão, mãe. Olha o biquinho do cidadão. Pós-mamada. Chega a tá bêbado. Ó. Ai, mãe. Essa vida é muito difícil, mãe. Tô cansada. Gente, eu não sei se vocês estão vendo alguma coisa. Eu vou até mudar pra cá. Porque as luzes estão quase todas apagadas. Só tem uma luz aqui acesa. Eu tô comendo agora um pouquinho de mingau. Tá gostoso. É mingau de maisena, sabe? E tá bem gostosinho. Davi tá aqui meio dormindo, meio resmungando, deu uma mamadinha boa, fez uma fralda recheada de cocô, recheou pra valer a fralda de novo, já a terceira fralda de cocô, e agora tá resmungando aqui um pouquinho, mas ele não quer mamar não, eu já tentei colocar, agora que tá mais preguiça do que qualquer outra coisa. Aí ele tá aqui, o Jefferson foi tomar um banho, e a gente vai se ajeitar pra poder dormir, ou pra cochilar, né? Aí eu já não vou conseguir filmar mais nada pra vocês, porque as luzes vão estar apagadas. Pelo menos por enquanto, né? Porque com certeza terão muitas fraldas, muitas mamadas, muitas acordadas durante a noite. Mas eu vou apagar a luz e a gente vai ficar aqui um pouquinho mais relaxando. E tem um neném resmungando. 1h30 da manhã e ó quem tá acordadão, estressadão. Jefferson trocou a fralda dele que tava com xixi. Não sei se é esse o motivo. Ele chorou muito agora há pouco. Não sei se foi esse o motivo, mas o Jefferson já trocou a fralda. Aí ele agora acalmou um pouquinho, parece. E se ele voltar a chorar, eu vou oferecer o TTzinho. Mas tá acordadão aqui, gente. Agora ele fechou um pouquinho o olho. Mas ó, aqui ó, a cara do indivíduo, 1h30 da manhã. E estressado. Estressado. Reclamão. Vou oferecer um mamazinho pra ele, ver se ele quer mamar. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know.
seguinte, bom dia. É, não é o dia seguinte, né? Mas acho que vocês estão me entendendo. A madrugada foi bem intensa. Não sei nem como é que tá a minha cara aqui, porque eu não tô me vendo no espelho, gente. Então seja leve. Até botei a touca de cetim. A madrugada foi bem intensa. Davi chorou bastante. Mamou bastante também, o que é bom. Mas foi bem intenso e agora ele está pleno. Desde 4 e pouca da manhã que ele não acordou mais. Ele tava chorando. E aí ele não acordou mais. Tá dormindo já faz algumas horas. Tem até que acordar ele pra mamar. Mas eu vou tomar café da manhã agora que já chegou o nosso café da manhã. Eu acordo ele pra mamar e tudo mais. Tô sentindo bastante dor de gases, sabe? Mas é normal. E a enfermeira me recomendou caminhar um pouquinho pra começar a desfazer esses gases. E eu também vou tomar um remédio em breve, mas até pra falar, tá bem dolorido. O café da manhã tá aqui, ó. O meu e o do Jefferson é igual. Veio pão de forma. É, manteiga, né? Isso. Margarina, na verdade. É, geleia de morango. Torradinha integral e biscoito creme crack. Café da manhã achei meio xoxo. Eu gosto quando vem algum biscoitinho doce. E também eu prefiro quando vem pão francês do que o pão, do que o pão de forma, né? Mas é isso aí. Aqui deve ser, em cada garrafinha dessa deve ser leite e café, né? Então vamos tomar café da manhã para poder começar o dia. E pra vocês terem uma noção dos agitos da madrugada, como é que foram? Olha só, até os pares de luvas estão trocados, gente. A roupa toda descombinando. Foi tenso. De madrugada pro Jefferson é o pior horário, né, amor? Que ele fica... Tem gente que é bem noturno, ele não é. Então, foi tenso. Mas sobrevivemos à primeira noite. To see the world in action, what we can be, life with no distractions, we'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow, we can't miss out. I'm done living life with the lights out. E o senhor Moisés chegou. Tá aí meio desajeitado, né, Moisés? Coitado da criança. Calma aí. Deixa o pai ajudar. Ele tá mordendo a blusa do seu pai, velho. E eu vou aproveitar enquanto o Davi tem gente pra ficar com ele. Pra poder caminhar um pouquinho. Não é o que dá vontade de fazer, mas é o que tem que fazer. Bom, gente, caminhei um pouquinho, vocês viram que foi sofrido para caminhar. Ainda tô bastante dolorida e bastante sensível, mas consegui caminhar um pouquinho no corredor. É, tomei banho logo depois, até troquei de roupa, tô me sentindo bem melhor. Agora já foi um banho um pouquinho melhor do que o de ontem. Que o de ontem foi banho de gato mesmo. O de hoje também foi, mas já foi um pouco melhor. E o Davi ainda não tomou banho, tô esperando elas virem, né? É só quando completa 24 horas de vida que dá o primeiro banho. Antigamente já dava logo de início, né? Mas agora é quando completa 24 horas de vida, aí sim dá o primeiro banho. Então ele ainda não tomou banhozinho. Agora chegou aqui o almoço. E é isso, gente. O Jefferson foi embora, trocou com a minha mãe. Minha mãe tá ali com o Davi. É, ele trocou com ela porque aí ele foi ficar com a Manu, né? Pra ela não ficar tanto tempo sem nenhum de nós dois e tudo mais, pra ficar numa rotina mais próxima. E ele só volta amanhã quando for pra me pegar, pra buscar a gente, né? A gente recebendo alta, ele vem pegar a gente. Então ele me ajudou aqui com o que tinha que ajudar.
e foi lá ficar com ela. E aí minha mãe vai ficar comigo até a minha alta. O Davizinho tá aqui meio irritadinho hoje. A madrugada foi bem... Não foi bem agitada, mas ele chorou mais que a Manu. Então agora eu vou aproveitar para descansar o máximo que eu puder. Todo tempo que ele dormir, eu vou dormir também. E vou descansar também, porque eu vou precisar dessa energia extra, né? Principalmente quando eu for para casa, que aí a demanda vai aumentar, que vai ser a demanda de outras coisas, de que o Jefferson vai ter que dar conta e tudo mais. Então, eu vou aproveitar ver agora. Ver que o que veio de bom de almoço que eu nem vi, ó. Suco. Já tô vendo aqui. Aqui tá o almoço meu e o da minha mãe, né? Meu e da acompanhante. Vamos ver o que tem aqui. Mais suco. Tem gelatina de sobremesa. Ó que delícia. Macarrão, carne moída, gente. Por isso que tá cheiroso. Tem beterraba, feijão. E acho que é um refogadinho, né? Acho que é espinafre refogado. Então vou comer agora. Oi, gente. Eu vou tomar meu primeiro banho. Tadinho, tá dormindo aqui tão pleno. Aí já tá tudo separadinho ali, ó, a toalha e outra troquinha de roupa. Que ele vai tomar um banhozinho agora. Quem vai dar vai ser a enfermeira. Vamos levar ele pra poder tomar um banhozinho. E eu vou tentar filmar alguma coisa pra vocês. Gente, eu achei que eu ia conseguir mostrar pra vocês ele tomando banho. Mas é num lugar que não dá pra gente ver direito, é no berçário. Eu achei que seria ou aqui no quarto, ou que lá poderia ver e receber instruções no geral, mas não foi o caso. A enfermeira só deu banhozinho nele, arrumou ele todinho, tá todo limpinho aqui, cheirosinho agora. E nem consegui mostrar nada pra vocês, então. Depois do banho, o Davi ficou super acordadinho, mamou, já sujou a fralda, já dormiu. E tá aqui bem pleno. E a rotina hoje vai seguir basicamente a mesma coisa da rotina ontem, né? Então por hoje eu não vou mostrar mais nada, porque eu vou aproveitar também pra poder descansar. E amanhã, se Deus quiser, se tudo der certo, estamos de alta, indo pra casa. Eu vou ver a Manu, que eu tô morrendo de saudade. Ainda tô sentindo bastante incômodo, bastante dor. Tô vendo que essa recuperação vai ser um pouquinho mais lenta do que a última. Mas... tá indo, aos poucos tá tudo se encaixando. Então eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Não esquece de deixar o seu like pra me ajudar na divulgação do vídeo, na divulgação do canal, e se inscrever pra poder acompanhar os próximos vídeos, que eu vou mostrar toda a rotina com o Davi, a gente indo pra casa. Tô muito ansiosa pra ver a Manu conhecendo ele, pra ver qual vai ser a reação. Então tem muita coisa boa pra vir por aqui. Um super beijo, meus amores. Tchau.